e atacado. Além de genéricos, similares e extras, você encontra suplementos, produtos infantis, cosméticos em geral, produtos ortopédicos, perfumaria, recarga para celular e muito mais. Realizamos testes de glicemia e aferição da pressão arterial. Aberto todos os dias, das 7 da manhã às 22 horas. Avenida Marechal Deodoro, no centro de Paulistana. Organização Joaquim Coelho e Rosângela. Ótica ideal para a sua visão. Temos as melhores marcas de armações, os melhores óculos de sol e relógios para você. Temos atendimento com o médico oftalmologista, Dr. Laurentino Aguiar. Agende a sua consulta através do telefone 3487-1873-994-03-7390.